¿Qué? Argila, filha? Meu Deus, é? É, capa da pinta e sai, capa da Thank you.
estou colocando pra você. Ó, na segunda vez que a gente vai colocar a cola, ó, a gente vai tomar até pra dar um pé. Pronto, acho que já dá pra colar o matinho. Vem cá, deixa eu ajudar. Pronto. Agora lá, vê se dá pra colar já. Deixar o dia do lado, já sobrando, esse lado, pra você comprar mais. Três, né? São três pra cada um. Se tem duas só, o que pode ser mais. Você tem quanto? Thank you.
Marília, não, deixa na caixa que eu tô meio. Foi mesmo, filho? Tá guardado aqui. Eu